Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador Criador do do céu céu e e da da terra, terra, e em e em Jesus Jesus Cristo, Cristo, seu seu único único Filho, Filho, nosso nosso Senhor, Senhor, que que foi foi concebido concebido pelo pelo poder poder do do Espírito Espírito Santo, Santo, nasceu nasceu da da Virgem Virgem Maria, Maria, padeceu padeceu sob sob Pôncio Pôncio Pilatos, Pilatos, foi foi crucificado, crucificado, morto morto e e sepultado, sepultado, desceu desceu à à mansão mansão dos dos mortos, mortos, ressuscitou ressuscitou ao ao terceiro terceiro dia, dia, subiu subiu aos aos céus, céus, está está sentado sentado à à direita direita de de Deus Deus Pai Pai Todo-Poderoso, Todo-Poderoso, de de onde onde há há de de vir vir a a julgar julgar os os vivos vivos e e os os mortos. mortos. Creio Creio no no Espírito Espírito Santo, Santo, na na Santa Santa Igreja Igreja Católica, Católica, na na comunhão comunhão dos dos santos, santos, na na remissão remissão dos dos pecados, pecados, na na ressurreição ressurreição da da carne, carne, na na vida vida eterna. eterna. Amém. Amém. Pai nosso que estais no céu, Santificado santificado seja seja o o vosso vosso nome, nome, venha a venha a nós nós o o vosso vosso reino, reino, seja seja feita a feita a vossa vossa vontade, vontade, assim assim na na terra terra como como no no céu. céu. O O pão pão nosso nosso de de cada cada dia dia nos nos dai dai hoje, hoje, perdoai perdoai as as nossas nossas ofensas, ofensas, assim assim como como nós nós perdoamos perdoamos a a quem quem nos nos tem tem ofendido. ofendido. E E não não nos nos deixeis deixeis cair cair em em tentação, tentação, mas mas livrai-nos livrai-nos do do mal. mal. Amém. Amém. Ave Maria, Cheia cheia de de graça, o graça, o Senhor Senhor é é convosco. convosco. Bendita Bendita sois sois vós vós entre entre as as mulheres. mulheres. Bendito Bendito é é o o fruto fruto do do vosso vosso ventre, ventre, Jesus. Jesus. Santa Santa Maria, Maria, Mãe Mãe de de Deus, Deus, rogai rogai por por nós, nós, pecadores, pecadores, agora agora e e na na hora hora de de nossa nossa morte. morte. Amém. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, Como era no princípio, agora agora e e sempre. sempre. Amém. Amém. Primeiro mistério. Eterno Pai, Ofereço-vos ofereço-vos o o preciosíssimo preciosíssimo sangue sangue do do vosso vosso divino divino Filho Filho Jesus, Jesus, em em união união com com todas todas as as santas santas missas missas que que hoje hoje são são celebradas celebradas em em todo o todo o mundo, mundo, por por todas todas as as santas santas almas almas do do purgatório, purgatório, pelos pelos pecadores pecadores em em todos todos os os lugares, lugares, pelos pelos pecadores pecadores na na Igreja Igreja Católica, Católica, pelos pelos de de minha minha casa casa e e meus meus vizinhos. vizinhos. Amém. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Eterno Eterno Pai, Pai, ofereço-vos ofereço-vos o o preciosíssimo preciosíssimo sangue sangue do do vosso vosso divino divino Filho Filho Jesus, Jesus, em em união união com com todas todas as as santas santas missas missas que que hoje hoje são são celebradas celebradas em em todo o todo o mundo, mundo, por por todas todas as as santas santas almas almas do do purgatório, purgatório, pelos pelos pecadores pecadores em em todos todos os os lugares, lugares, pelos pelos pecadores pecadores na na Igreja Igreja Católica, Católica, pelos pelos de de minha minha casa casa e e meus meus vizinhos. vizinhos. Amém. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Eterno Eterno Pai, Pai, ofereço-vos ofereço-vos o o preciosíssimo preciosíssimo sangue sangue do do vosso vosso divino divino Filho Filho Jesus, Jesus, em em união união com com todas todas as as santas santas missas missas que que hoje hoje são são celebradas celebradas em em todo o todo o mundo, mundo, por por todas todas as as santas santas almas almas do do purgatório, purgatório, pelos pelos pecadores pecadores em em todos todos os os lugares, lugares, pelos pelos pecadores pecadores na na Igreja Igreja Católica, Católica, pelos pelos de de minha minha casa casa e e meus meus vizinhos. vizinhos. Amém. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas.
Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Eterno Pai, ofereço-vos o preciosíssimo sangue do vosso divino Filho Jesus, em união com todas as santas missas que hoje são celebradas em todo o mundo, por todas as santas almas do purgatório, pelos pecadores em todos os lugares, pelos pecadores na Igreja Católica, pelos de minha casa e meus vizinhos. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Eterno Pai, ofereço-vos o preciosíssimo sangue do vosso divino Filho Jesus, em união com todas as santas missas que hoje são celebradas em todo o mundo, por todas as santas almas do purgatório, pelos pecadores em todos os lugares, pelos pecadores na Igreja Católica, pelos de minha casa e meus vizinhos. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Sagrado Coração de Jesus, sede nosso amor. Doce Coração de Maria, sede nossa salvação. Dai-lhe, Senhor, o descanso eterno e que a luz perpétua as ilumine. Descansem em paz. Amém. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.